Oi, galerinha! Tudo bem com vocês, galerinha? Galerinha, hoje nós vamos aprender o som dos animais da Fazendinha de Brinquedo aqui no canal Crescendo com Felipe. Não é mesmo, Woody? Hoje nós vamos aprender o som dos animais, do cavalinho, da vaquinha, da onça, do dinossauro, do pintinho, do cavalinho e vários outros bichinhos. É isso aí, galerinha. Galerinha, é o seguinte, vocês sabem me dizer qual é o som do animal dessa onça aqui, desse leopardo? Qual é o som, galera? Diz aí. Qual é o som? Olha como é que vai ser o sonzinho dele. É isso aí, galerinha. Muito bem. Olha aí, galerinha. Agora eu vou mostrar pra vocês como é o som de uma girafa. Mostra aí o som de uma girafa. Ô, Felipinho, o sonzinho de uma girafa. Olha só, galerinha. Você sabe qual é o som de um pintinho desse, Felipe? Você sabe? Coloca aí como é o sonzinho de um pintinho, o som desse animal. Olha só, galera, olha o bichinho que eu tenho aqui para mostrar para vocês. Olha como ele é lindo, galerinha. Olha qual é o som dessa vaquinha aqui, ó. Que linda! Ah, aqui, ó, tem outra vaca aqui, ó. Ó, vou mostrar a vacona bem grandona, essa aqui, ó. Olha, mostra aí o som dessa vaquinha que dá leite. Olha aqui, ó. Qual é o som dessa vaquinha branquinha? Muito legal, né, galera? Esses vídeos aqui do som dos animais. Muito, muito, muito legal. Mas eu gosto, sabe de quê? Do som do animal, desse animal aqui, desse cavalo branco. Mostra aí, mostra aí. Vem cá, Felipinho. Qual é o som desse cavalo? Mostra aí o som do animal cavalo. Olha como ele é lindo. Branco. Gente, eu adoro o som dos animais. Esse vídeo é muito legal. Olha, qual é o bichinho que gosta de lama? Esse porquinho, galera. Olha o rabinho dele, Felipe. Segura esse porquinho, Felipe. Você sabe qual é o som do animal do porquinho? Esse aqui quebrou a perna, não. Ah, esse aí tá direitinho. Qual é o som do animal do porquinho, Felipe? Do porquinho. Olha só como ele é lindo. Mostra aí o sonzinho do animal do porquinho. Olha aqui a nossa ovelhinha da fazendinha do Felipe. Mostra aí o sonzinho dessa ovelhinha linda, toda branquinha. Eu adoro ovelha, galera, tão linda. Mostra aí pra galera o som de um hipopótamo que adora água. Eu quero saber o som desse hipopótamo. É isso aí. Felipe, olha só esse gorila. Olha, qual será o som, Felipe, do gorila? Quem adivinha como é o som de um gorila? Olha só, olha, é um macaco-chefe, Felipe. Segura ele aí, Felipe. Isso aí! E eu tenho também, Felipinho, um camelo, Felipe. Você sabe, Felipinho, que o camelo gosta de andar na areia. Ele vive no deserto, Felipinho, o camelo. Olha como ele é lindo. Que cor é essa, Felipe? Amarela! É um camelo, Felipe. Segura aí o camelo. Vamos mostrar o som do camelo. Ah, galera, falta mostrar pra vocês o som desse dinossauro. Aqui é um Tiranossauro Rex, Felipe. Aquele grandão, gigantão que ele viveu há não sei quantos milhões, Felipe. Você gosta de dinossauro, Felipe?
tamanho dele, Felipe? Eu vi a cabeça dele. Ih, você tá rodando a cabeça dele? Meu Deus do céu. Cuidado, Felipe, com o dinossauro. Ele é lindo. É isso aí, galera. Vai se inscrevendo logo no canal, que aqui você encontra os melhores vídeos educativos para criança. Se inscreve aí, que aqui é mais uma mãezinha brincando, ensinando pro seu filho os bichos da fazendinha, os bichos selvagens, os animais, porque o Felipe adora. E eu vou mostrar pra vocês o último animalzinho aqui, que quase todo mundo tem esse animal em casa. É o cachorro, Felipe. Qual o somzinho de um cachorro, Felipe? Mostra aí. Uau, uau, uau. Não é isso que ele faz? Olha, ele é lindo. O filho dele. Ah, o filho... Deixa eu mostrar, mostra aí o filho dele. Ah, o Felipe tá mostrando aqui, ó, o filho do cachorrinho. Mostra aí, produção, o sonzinho do animal. Cachorro. Isso aqui é pintado. É isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo educativo, um vídeo muito legal aqui na fazendinha do Felipe. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Eu tô muito feliz de ter gravado esse vídeo. Ui, Felipe vai. Felipe, você me derrubou, Felipinho. É isso aí, galera. Não esquece de se inscrever, deixar aquele like. Um beijo, manda beijo, Felipe, pra galera. Vai, Felipinho. Aí.